Valquíria, sou eu. Olha, eu vou sem a Joyce, tá? É, ela tá dormindo e depois quando eu voltar eu explico. Se ela perguntar alguma coisa, faz de conta que você não sabe de nada. Beijo, tchau. A Joyce não quis ir? Ah, não, ela tava dormindo e foi dormir tarde, enfim. Diz que fica pra uma outra vez. Ah, tá bom, vamos indo então. No caminho eu te apresento o Fred. Ah. Oi, Fred. Oi, Ma. Eu te acordei, né? Desculpa, tá? Tudo bem, Joyce. Sábado, né? Mas já tava na hora mesmo. Por que você tá com essa cara? Minha mãe. Sabe onde ela foi? A Helena? Por quê? Ela falou alguma coisa com você? Disse que ia sair? Não, eu tava dormindo. Ela não passou por aqui. Não, ontem. Ontem, Marta. Tô achando isso tão esquisito. Esquisito? O quê, meu Deus? Acabei de ver a minha mãe saindo com o Carlos no carro dele. Saiu com o Carlos? Ai, Marta, acorda. Tá dormindo ainda? Ai, desculpa, Marta. Sou uma grossa, né? Eu aqui te acordo, ainda por cima. Não, tudo bem, tudo bem. Eu tô bem acordada. Eu só tô precisando pensar. Ah, meu... Claro. É claro, a Helena passou com o Carlos ontem lá na loja. É, eles se encontraram numa livraria, lá no shopping, por acaso. Eles devem ter combinado alguma coisa. Vem cá, a Helena não falou nada com você quando chegou? Não, eu tava dormindo quando ela chegou. Eu dormi mais cedo, tava meio pra baixo ontem. Ai, tá me dando uma coisa, sabia? Um sono. Parece que é desmaio. Um saco isso. É, gravidez às vezes dá isso. Eu também às vezes chegava a dormir, assim, em pé, parecendo. Você tem ideia de onde eles podem ter ido, Marta? Relaxa, Joyce, a sua mãe tá bem. Você viu? Meu Deus do céu! Ué, de repente ela foi, sei lá, mostrar algum imóvel pra ele, pro investimento, sei lá. Meu Deus, tanta coisa, que bobagem é essa, Joyce? A sua mãe não pode sair com um amigo desde quando? Eu nunca peguei no pé da minha mãe, você sabe disso. Mas saí assim? Custava ter me acordado, ter me dado um toque. E se eu não tivesse visto ela sair com o Carlos? Ia ficar super preocupada. Ia nada. Você tem seus programas, é clube, é soninha, é cinema, sai o dia inteiro, só volta à noite. Até parece que é a primeira vez que isso acontece. Deixa de coisa, vai. Você só tá preocupada porque a sua mãe saiu com o Carlos, que eu sei. Desencuca, Joyce. Os dois voltaram às boas como amigos, entende? A Helena adora a companhia do Carlos. Aliás, quem não adora? Eu vou passar um café rapidinho pra gente. Ana, senta aí, já volto. Pronto. Puxa, como ficaram bonitas. E dá um cheirinho bom na casa, né? Você capricha, tá? Que bom que você chegou cedo, porque hoje eu vou receber uma pessoa muito, muito especial. Eu já separei uma muda de roupa de cama, você faz uma boa faxina do banheiro e troca a colcha também. Sabe aquela que eu tenho massinha de matelassê? Onde foi que eu coloquei meu livro de receitas, meu Deus? Tá vendo? Isso que dá. A gente fica fazendo macarrão, macarrão, macarrão. Hoje não. Hoje eu vou fazer uma comida mais elaborada. Uma comida irresistível. Você sabia que o homem a gente pega pelo estômago? Quer dizer, não só pelo estômago também. Não sei o que que é, mexe com alguma coisa dentro deles. Acho que é infância, carinho, segurança. Ah, tá aqui. Achei. Meu livro de receitas. Cada uma dessas receitas me lembra um momento bom. Cada uma delas tem uma história para contar.
Me sinto uma bruxa da Idade Média, daquelas que preparam um caldeirão enorme, fumegante, cheio de sortilégios. Um pouco disso, um pouco daquilo. Isso aqui é uma delícia, o Carlos adorava.